Messi. Oh shit. É especialista. Olha o que ela faz. Essa novinha é terrorista. Hey, that's pretty good. É especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Easy. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não brinca com ela não. Olha, Cristiano Ronaldo. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda.